que você achou dessa lareira? Já deixa nos comentários aqui abaixo a sua opinião ou sua dúvida, né? Para que a gente tire a sua dúvida, tá bom? Tanto na fabricação, né, como o modo de usar também. Já deixa o seu comentário porque aí a gente tira a sua dúvida, tá bom? E se você gostou, não esqueça de curtir, né? Ó. Caso você não curtiu ainda, já clica no joinha aqui abaixo e já curte aí, né? Já deixa o seu like aí. E se você for novo aqui no canal, já vem aqui, ó, já clica na palavra vermelha aqui abaixo, já se inscreva também para você estar seguindo vários outros vídeos como esse daqui e também tudo sobre a construção civil, tá bom? Lá a gente tem vários vídeos ensinando vários passo a passo e a gente tá vindo aí com vários vídeos novos aí falando sobre a construção, né? A gente tem passo a passo completo aí para ensinar para você, tá bom? E para você que é meu inscrito aqui e segue todos os vídeos, o meu forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu! Fui!